Bambus, só são bambus à nossa volta. Uau, tá tão lindo. Gosta? Não mexe, amor. Não mexe, não podemos tocar. Ai, tá tão lindo. Olha para isto. Olha este som. Estou a ouvir o som. Ai. É maravilhosa, não é? Como é que se chama aqui? O jardim do Buda? Sim. Buda Eden. Que é esta coisa que está aqui à nossa frente? Ai! Ai, que lindo! Olha o que é que está aqui atrás de nós. Um grande palco. Thank you.